of my mouth, don't need to breathe. Put it down on me to get out of me. Whipping with your sweating load. Oh, baby, I'm falling in love. Will you look at me? Put me on your TV. Baby, I'm falling in love. Boy, text me. Go to call me. Baby, I'm falling in love. Boy, watch me. Put me on your TV. Baby, I'm falling in love. So, baby, tell me. Will you be my da, will you be my will you be my? Keep your focus on my hips and jeans. Super cut it. SN, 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 vem cá. Olha, me diz uma coisa. Você tá se vendendo? Quê? Eu se vendendo? Não, eu não tô me vendendo. Você sabe, eu só danço aqui na boate, mas eu não me vendo. E outra, você não tem nada a ver com a minha vida. Olha aqui, garota, você tá devendo a gente. Você tá me devendo muito, SN. Muito. E eu falei pra você, eu não quero que você se venda. Ontem eu vi aquele cara te dando um cartão. Tá, realmente ele me deu um cartão. Mas calma, eu não tô me vendendo, eu já falei pra você. Eu não tô me vendendo. Até porque eu não quero fazer isso. Eu amo dançar. Eu amo e também tô dançando aqui pra pagar minhas dívidas pra você. Mas eu não quero me vender. Tá? Eu já falei pra você ter calma que eu vou conseguir pagar. Me diz uma coisa, SN. Você tá dançando em outras boates porque eu já falei pra você. Se eu souber, a sua vida já era. Eu não quero que você dance em outras boates. Você tem que ser só exclusiva dessa boate, SN. Eu já conversei com você. Você tá devendo uma grana pra caralho. Se você, mano, se você tiver dançando em outras boates, SN, não vai dar bom pra você. Foi só isso que eu liguei pra você vir aqui na boate pra conversar com você. Agora você pode voltar pra sua rotina. E hoje à noite, SN, eu quero que você venha dançar de novo. Mano, eu falei pra você que eu vou te pagar. É só você ter calma. Eu não sou rica, velho. O que eu ganho da empresa do Jim é pra pagar minhas dívidas, é pra pagar meu apartamento, é pra pagar as coisas da minha família fora desse país. E eu tento pagar as dívidas, mas eu vou pagar, tá? Eu não tô dançando em outras boates, não, tá bom? Mas como assim? Você me falou que não era pra eu vir hoje dançar hoje à noite. É verdade, mas eu mudei. Eu quero que você venha. E eu acho bom, eu não me importo. Tô nem aí pra sua vida pessoal. Não tô nem aí. Mas a minha dívida você vai pagar. Você vai pagar. Ou com dinheiro, ou com sua vida. Eu já te contei, assim. Eu não tô nem aí. A partir do momento que você entrou nessa vida, não posso fazer nada. Se você tem uma família fora desse país, se a sua família tá passando por dificuldade, eu não tô nem aí. Caguei pra você. Mas eu quero que você me pague. Só isso. Hoje à noite eu te espero aqui. E pega aquela lingerie branca e vem com aquela lingerie. Porque os clientes gostaram que você dançou com aquela lingerie. Tá bom. Eu estou indo agora. Dá licença. Toda SN. Agora sai da minha frente. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Eu tenho que pagar essa dívida, senão eu não vou conseguir ajudar minha família, senão ele vai também descobrir que eu tô dançando em outras boates. O que eu vou fazer? Moça, você tá bem? Você tá chorando? Não, eu não tô chorando, não. O senhor precisa de ajuda? Não, eu não preciso de ajuda, mas eu acho que você precisa. Você é SN. Espera aí, você sabe o meu nome? Não, tá começando tudo de novo, né? Pera aí, você... Pera aí.
Você também tem esse cartão? Você vai me dar um cartão desse? Oh, Essene, calma, calma, calma. Você não precisa ficar estressada. A gente só quer te ajudar. Somos de uma empresa, Essene. Queremos te dar um emprego muito, muito bom. E pelo seu currículo, que eu já fiquei sabendo, você é maravilhosa para nossa empresa. Só isso. Não se preocupe, não é nada demais. A gente não quer fazer mal para você. Só isso. Desculpa. É que eu tô estressada ultimamente. Mas assim, eu tenho um trabalho, então não precisa, obrigada. Eu sei que você tem um trabalho, mas eu tenho certeza que esse trabalho não é suficiente, não é? Essene, é uma oportunidade maravilhosa para você. Eu sei que você é uma pessoa diferente e é isso que a gente quer na nossa empresa, Essene. Olha, obrigada de verdade. Mas eu não quero, eu trabalho já para uma empresa maravilhosa já há 3 anos e eu não vou fazer isso com meu patrão, tá? Olha, sinceramente, muito, muito obrigada, mas eu já tenho meu emprego, tá? Eu não preciso mais de outro e é isso. Tá tudo bem. Você já tem 2 cartões da minha empresa, da empresa do meu amigo, dos meus outros amigos. Você estiver passando por qualquer situação, dificuldade, se você quiser ligar pra gente, você liga, tá bom? A gente vai estar ansiosos te esperando. Você vai amar a nossa empresa. Eu tenho certeza que você vai amar. Tá tudo bem você ter sua vida pessoal, realmente você ter o seu emprego, mas Olha, não tem mais nem menos. Eu já tenho a minha decisão. Eu não quero trabalhar em outra empresa. Eu já trabalho pro Celtin já faz 3 anos. Ele é meu amigo e eu não vou fazer isso com ele. Jamais, sabe? E muito obrigada de verdade por você respeitar a minha decisão. claro que eu respeito, mas tá tudo bem, assim. Se você quiser trabalhar conosco, você liga pra gente e a gente manda o carro te buscar, tá bom? Sem problema algum. Agora me dê licença, eu vou saindo e que você tenha uma ótima tarde, tá bom, Essene? Tá. Boa tarde. Muito obrigada. De verdade. Nossa, que louco. E Terran, ela aceitou o seu pedido? Bom, ainda não, Django, mas eu tenho certeza que ela vai aceitar. Ah, se vai. Ela está desesperada. Realmente, ela está desesperada. E eu não vejo a hora que aquela garota seja minha. Eu quero ela pra mim, Terran. E ela será minha. Ela querendo ou não, ela será minha. Completamente minha. Bom, ela pode ser sua, mas Django, toma cuidado. Somos demônios. Demônios fortes. Se você realmente quer essa garota viva, você tem que ter muito cuidado com ela. Calma, baby. Eu sei muito bem. Essa não vai ser minha. Sei que a gente somos demônios fortes e sugadores de alma. Eu vou ter muito cuidado porque eu quero brincar muito com ela. Até o ponto que eu não querer mais. Você sabe como eu sou. Eu enjoo muito fácil. Mas eu quero ela. Eu quero aquela garota e ela vai ser minha. O de mim tá achando uma loucura, mas tô nem aí pro de mim. Mas eu quero ela. Ela vai ser minha. Ela querendo ou não. Django, você é um demônio insaciável. Claro que eu sou. Claro que eu sou. Hoje eu vou fazer uma visitinha pra ela. À noite. Am I killing machine? Am I killing machine? His smile is not really back to me. Baby, I'm falling in love. Will you look at me? Put me on your TV. Baby, I'm falling in love. Boy, text me. Booty call me.